Meu Deus, me dê a coragem de viver 365 dias e noites, todos vazios de Tua presença. Me dê a coragem de considerar esse vazio como uma plenitude. Faça com que eu seja a Tua amante humilde, entrelaçada a Ti em êxtase. Faça com que eu possa falar com este vazio tremendo e receber como resposta o amor materno que nutre e embala. Faça com que eu tenha a coragem de te amar sem odiar as tuas ofensas à minha alma e ao meu corpo. Faça com que a solidão não me destrua. Faça com que minha solidão me sirva de companhia. Faça com que eu tenha a coragem de me enfrentar. Faça com que eu saiba ficar com nada e mesmo assim me sentir como se estivesse plena de tudo. Receba em teus braços meu pecado de pensar. De autoria de Clarice Lispector. Que bom que nós estamos juntos com o programa Em Sintonia com a Fé, agora na TV também. Além da Rádio 9 de Julho, nós estamos aqui. Sim, porque nós temos o programa na Rádio 9 de Julho, AM 1600 kHz, das 8 às 9h30 da manhã. E aqui também na TV Em Sintonia com a Fé. Esse programa quer ajudar você a vencer, a ser feliz, a vencer as batalhas do dia a dia e alcançar muitas vitórias. Obrigado por nos receber na sua casa. Que Deus abençoe você, toda a sua família, toda a sua casa, abençoe o seu trabalho, abençoe a sua missão. E nós contamos com a participação do Quirino Filho, nos ajudando também a trabalhar esse tema. O tema, a força da fé. Olá, Quirino Filho, tudo bom? Tudo bem, padre, tudo bom? Você em casa, meu irmão, minha irmã, muita alegria mais uma vez aqui com vocês. E vamos trabalhar em cima desse tema que é um... Eu estive dando uma lida, padre, é muito legal, vai despertar a fé em muita gente. Sabe que a fé nos leva além, né, Quirino? A fé nos leva além. Sabe, quando você tem fé, você vai além da aparência, você vai além do que você pode tocar, do que você pode sentir, do que você pode entender. A fé faz as pessoas descobrirem um mundo novo, acreditarem no mundo novo. É verdade, a fé ela é um sentimento, né? Mas ela é uma certeza, né? Uma certeza. A fé é viva, ela tem a sua propriedade. Quando você se apodera dela, quando você recebe a graça e você se apodera da fé, a tua vida se transforma, você vai além, como o senhor disse, a gente vai além do que a nossa cabeça pode imaginar. Eu lembro da história de um passarinho que voando perdeu de repente o rumo e foi cair num poço. Ele caiu no fundo do poço e numa comunidade de rãs. Nossa. Lá existiam rãs e sapos que viviam ali no fundo do poço. E aquele passarinho, de repente, se viu no meio daquela comunidade e começou a conversar com as rãs que estavam lá e falando para elas de um mundo diferente que ele conhecia. Falando que lá fora, além do poço, existia um sol lindo, existiam estrelas, existiam montanhas, rios e mares. E falando com entusiasmo das suas experiências, e as rãs ficaram empolgadas, também sentiram o desejo de conhecer esse mundo além do fundo do poço. Mas você sabe, querido, que nessa história, os chefes das rãs não gostaram não. Deve ter ficado bravo. Não gostaram, porque disseram, não, este passarinho está tentando subverter a comunidade, está colocando ideias esquisitas, comunistas, ideias na cabeça das nossas rãs.
Então vamos prender esse passarinho. E assim saíram na captura do passarinho, prenderam o passarinho e mataram o passarinho e colocaram lá embaixo. Isto é, acontece com quem vem ensinar ideias estranhas, falar de coisas esquisitas para a comunidade, porque eles queriam manter os seus privilégios do jeito que estava, né? Do jeito que estava. Tem tanta coisa aí que quer se manter do jeito que está, né? E essa história do passarinho parece com a história de Jesus, né? Que vem nos ensinar a viver um mundo novo. Vem nos ensinar a acreditar, a ir além da nossa realidade, a construir realmente um mundo de mais paz, de mais alegria, de mais amor, de mais justiça. E muita gente não gosta, não. Mas nós gostamos porque temos fé. Não é isso, querido? Fé incomoda muita gente, né, padre? Mas a gente tem fé. A gente vai à luta e vai na fé de que esse mundo novo, a gente tem certeza de que ele existe, que a gente pode transformar até esse mundo que a gente vive aqui, né? A gente está vivendo na graça de Deus. E qual música a gente poderia usar para ilustrar esta nossa reflexão no início do programa? Tem uma música de um CD que eu gravei, Fé, Esperança e Amor, que a música fala dessa força na vitória, dessa força na fé, dessa força nessa confiança em Deus. É esse CD aqui, né? Isso. Querido, Fé, Esperança e Amor. Tudo o que quiser você vai conseguir quando você quer. Ninguém vai impedir, o sonho é bom e aquele ideal de todo irmão. Vamos juntos seguir. E para aquele irmão que nunca acreditou, vamos dar as mãos, pois Jesus falou: não basta um sonho, tem que acreditar. Bonito! Você e eu mais uma vez aqui, feito crianças na vida a sorrir, agradecendo sem nada pedir, dando glória a Deus e a vida seguir. Glória a Deus! Então vem, irmão, que a hora chegou, cantei com todo louvor ao nosso Deus de amor. Então vem, irmão, que a hora chegou, cantei com todo louvor ao nosso Deus de amor. Bonita música. Ao nosso Deus de amor. Ao nosso Deus de amor. Bonita, né, pai? Quer dizer que é isso mesmo, a gente tem que acreditar. Acreditar. Essa música é do Lula Barbosa e do Vanderlei de Castro, uma música que fala dessa. A gente não pode duvidar, se vem com Jesus vem com a notícia de vida eterna, quem que vai fazer? Quem tem palavra de vida eterna para nós hoje, né, padre? Como é Pedro disse, né? A quem iremos nós, Senhor? Olha, querido, antes da gente meditar a palavra de Deus, eu quero também, aproveitando que você cantou essa música do seu CD, eu quero também dizer que nós fizemos um livro que se chama Seja Autêntico. Eu já li. E que é para ajudar as pessoas também a acreditarem em si mesmas, serem elas mesmas, serem verdadeiras, a viverem a sua vida sem ilusão, sem mentira, sabe? E você fazer acontecer a sua história, a sua vitória. Então, eu quero também falar desse livro, porque faz parte do nosso trabalho aqui de evangelização, ajudar as pessoas a vencerem, a serem felizes. Não que a gente tenha a fórmula pronta aqui, não é nada disso, não. Só encontrar o caminho. Não, é uma reflexão, é uma ajuda no dia a dia, para que a gente possa fazer acontecer a nossa história. Ninguém tem que ficar vivendo a vida dos outros, não. Nós temos que viver a nossa vida. E é a mais bonita de todas. A nossa é a mais bonita. Aliás, eu pergunto sempre, querido, nas missas que eu celebro, eu falo assim: quem é o filho mais amado de Deus? Quem é? Aê. Aí dá gu, quem que é a pessoa mais querida de Deus? Aí a pessoa fala: mas quem é, padre? Quem é a pessoa mais, o bebê mais lindo de Deus? É isso aí. Aí eu falo assim: ó, levanta o seu dedinho. A pessoa levanta.
Agora aponta a pessoa mais querida, mais amada, mais especial para Deus. Aí a pessoa fica na dúvida, tem gente que fica assim, ele fala, é o Papa, é o presidente, é não sei quem, é não sei o que lá, é a mamãe. Aí eu, não, faz assim, ó, aviãozinho. Bumba! É isso aí, se a câmera estivesse perto, o dedão ia lá. O dedão lá, é verdade. Cadê? Olha o dedão. Quem é a pessoa mais importante? Quem é a pessoa mais importante hoje, né? Quem é a pessoa mais querida hoje? Querida hoje. Quem é? É você. Você que é o filho predileto de Deus. Sabe que Santa Teresinha falava isso também? Santa Teresinha, eu gosto muito porque ela dizia isso daí. Ela dizia porque ela era uma florzinha, frágil, simples, efêmera, mas uma flor é linda, uma flor é perfumada, uma flor é colorida. Então ela não é só pequena, não é só simples, não é só efêmera. Ela é linda, ela é linda, ela tem um instante de eternidade nela. E ela dizia assim também, Santa Teresinha dizia, eu sou a filha primeira, eu sou a filha predileta de Deus. E a gente pode dizer isso também. Você diga, eu sou o filho, eu sou a filha predileta de Deus. Eu também. Que bonito. Maravilha. Vamos meditar a palavra de Deus? Vamos, padre. Vamos. Vamos sim. E a palavra de Deus que ilumina o nosso dia a dia, hoje, no Evangelho de Jesus segundo Lucas, capítulo 8, versículos de 43 a 48. Uma mulher que padecia de uma hemorragia, havia 12 anos que ela sofria deste mal, ela tinha gasto com médicos, com tratamentos, e ela não podia se curar. Aproximou-se de Jesus por detrás, tocou-lhe a orla do manto e no mesmo instante lhe parou o fluxo de sangue. Jesus perguntou, quem foi que me tocou? Como todos negassem, Pedro e os que estavam com ele disseram, mestre, a multidão te aperta de todos os lados. Jesus replicou, alguém me tocou, porque percebi sair de mim uma força muito grande. A mulher viu-se descoberta e foi tremendo e prostrou-se aos pés de Jesus e declarou diante de todo o povo o motivo por que havia tocado e como logo ficara curada. Jesus disse-lhe, minha filha, a tua fé te salvou, vai em paz. Aquela mulher que sofria há 12 anos com a hemorragia, se espremendo entre a multidão e acreditando que se tocasse apenas na barra do manto de Jesus, da túnica de Jesus, ela ficaria curada. E realmente ficou, e Jesus disse, alguém me tocou porque eu senti uma força saindo de mim. Os discípulos acharam estranho, porque quanta gente não havia ali, tocando em Jesus, esbarrando em Jesus, e ele sentiu o toque daquela mulher, porque ela tocou com muita fé, e ela ficou curada. Olha só a fé dessa mulher, porque imagina ela fraquinha, ela doente, caminhando da sua casa, no meio da multidão, e andar no meio da multidão não é fácil não. Já andou no meio da multidão, querido? Na 25 de março, na véspera de Natal, né, padre? Olha, quem andou sabe o que é, viu? Não dá para tocar em ninguém não. E é difícil, pensou, né? Nossa, tem que ter uma força, né, para superar todo aquele mundaréu de gente ali, né? E tem gente que nem consegue ficar no meio da multidão, que ela começa a sentir pavor, começa a sentir uma aflição, né? Ela começa a passar mal mesmo. Tem gente que gosta de multidão, né?
Tem gente que gosta porque vai, inclusive, aonde tem mais gente. Você pode ver, feriado em São Paulo, feriadão, as pessoas deixam a cidade mais ou menos tranquila e vão para um lugar super lotado, vão para a praia para enfrentar trânsito, congestionamento, para enfrentar filas. Fila da padaria. É nada contra, mas assim, tem gente que gosta da multidão, tem gente que não gosta. Agora, uma pessoa doente, encarar a multidão é mais difícil. É atrás da cura, né, padre? Atrás da cura, porque ela tinha fé. Ela tinha fé e ela acreditou. Se realmente ela tocasse em Jesus, no, pelo menos que fosse na barra ali, no pedacinho do seu vestido, ia ficar curado. Ia ficar curado. E realmente ficou, pela sua fé. E Jesus disse: minha filha, a tua fé te salvou. Vai em paz. E ela foi em paz. Linda essa história. Linda mensagem. Não, o que é lindo aqui é a fé da pessoa que a leva a sair da cama, a leva a buscar, a ouvir a palavra de Deus, a realmente tomar posse da graça e ser curada. E existiu também a percepção dele, né? Mestre, quem te tocou? Está cheio de gente. Como é que o senhor sabe que alguém te tocou? Ele sentiu que alguém com muita fé tinha tocado nele. E uma força saiu de dentro dele, né? Uma força saiu do manto dele, né? E hoje, querido, aqui também no nosso programa, quantas pessoas estão acompanhando e quantas pessoas estão realmente com fé e acolhendo esta palavra de Deus e dizendo: sim, eu creio, a minha vida vai mudar. A minha vida vai ser transformada, vai dar certo, porque Deus está comigo e eu creio. E eu creio. E a pessoa vai alcançar essa graça. Vai alcançar, com certeza. E já está alcançando. A graça já está prontinha, empacotada, embrulhadinha para presente. É só você tomar posse dela. E aliás, se você já, né, tem um testemunho, quer se comunicar com a gente, né, procura a gente no Facebook, Padre Abélio Cristi. Você pode deixar também lá o seu recado, o seu pedido de oração, o seu testemunho. Padre Abélio Cristi no Facebook, deixa lá, né, o recado, dizendo: olha, eu sou aquela pessoa que estava acompanhando e que tomou posse da graça de Deus. Pegou e abriu o presente, tomou posse do presente. Essa imagem é bonita. Essa imagem, dá o presente, está aqui. Presente. Só basta você abrir, está aqui. Basta abrir. Jesus está com o presente prontinho, aquele que você pediu. É só você abrir o presente. Não pode deixar o presente embrulhado, pode guardado. Educação, né? A gente recebe um presente e não abre, né? É chato, né? Tem que abrir na hora, inclusive. Tem que rasgar o pacote mesmo, porque aquilo lá não vale nada. O que vale é o que está dentro. É isso aí. Então você hoje recebe este presente de Deus. Essa graça, esse toque de amor, esse toque de perdão, esse toque de cura, esse toque maravilhoso que Jesus tem para você. Vamos cantar? E essa é uma música, padre, que o senhor toca muito no seu programa e eu sei que o senhor gosta. A música é Folha Seca, do Ricardo, que a Letícia Seriani gravou e vem ilustrar um pouco essa história. Como folha seca, ao sabor dos ventos, eu caminhei, Senhor. Senti muita sede, eu estou com fome. Hoje decidi, quero te encontrar. Eu sei que o rio corre pro mar e que o sol nunca vai se apagar. Na noite escura eu olho pro céu e vejo as estrelas. Eu sei que um dia vou te encontrar. Entre as estrelas, nas ondas do mar, e como criança, deitar no teu colo e poder cantar. Me abraça, Senhor Jesus. Me abraça. Me abraça. Me acolhe e vem me curar. Me abraça, eu sou apenas uma folha seca exposta ao vento,
meu Senhor. Me abraça, me salva e cura com teu abraço de amor. Cada um se sinta hoje abraçado por Deus, acolhido mesmo pelo Senhor. Seja qual for o seu problema, seja qual for a sua dificuldade, saiba que Jesus acolhe você. Receba também essa energia que emana do Senhor, como aquela mulher com o fluxo de sangue. Recebe também essa força que vem de Deus e que penetra a sua vida. Recebe. Deixe-se abraçar por Ele, deixe-se tocar, deixe-se curar por Jesus. E acredita mesmo que nesse instante maravilhas estão acontecendo na sua vida. Você não está só, você não está abandonado, você tem um Deus que ama você. Me abraça, sou apenas uma folha seca, exposta ao vento, meu Senhor. Me abraça, me salva e cura no teu abraço de amor. E daqui a pouquinho a gente volta com o programa Em Sintonia com a Fé. Daqui a pouquinho. Dá pra fazer por 3. Ah, não dá pra fazer por... Dá pra levar 3 e pagar 2, pra virar freguesa, né? É ótimo ver o seu Sidney da Ultra Farma, por onde ele passa o preço ficar pequenininho. O preço caiu? Aí sim subiu no meu conceito. Ultrafarma.com.br, a farmácia onde preço baixo faz muito bem pra saúde. E agradeço a Ultra Farma pelo apoio, agradeço essa parceria com a Ultra Farma e o Sidney Oliveira, que faz de tudo para que você cuide da sua saúde, para que você faça o seu tratamento, para que você tenha, né, um lugar para adquirir o melhor medicamento, o melhor remédio, aquele remédio que você precisa. Ultra Farma está no coração da gente. E agora nós vamos acompanhar aqui no programa Em Sintonia com a Fé, mais uma carta, mais um testemunho em Minha Mensagem é Minha Vida. Olá, Padre Abério. Meu nome é José Maria e moro em Perdizes, São Paulo. A minha história começa aos 18 anos. Tinha um bom emprego, trabalhava na diretoria de um jornal e ganhava muito bem. Porém, gastava demais e bebia muito. Ao chegar em casa, meus pais brigavam comigo, mas não adiantava nada porque eles também eram alcoólatras. Então, eu acabava bebendo ainda mais para afogar as mágoas. Numa das minhas saídas, conheci a Edna. Era uma jovem linda, encantei-me por sua beleza e autenticidade. Alguns meses depois, começamos a namorar. Pelo amor que sentia por ela, eu mudei. Continuava indo ao bar, mas não bebia como antes. Como dizem por aí, bebia socialmente. Após 2 anos de namoro, eu voltei a beber como antes. Beber de cair, padre, de ter que ser carregado. A Edna sempre foi muito religiosa, católica. Começou a orar por mim todo dia que me via naquele estado. Orava com mais fervor, pedindo minha conversão. Alguns anos depois, nos casamos. A Edna acreditou que eu pararia depois do casamento. Ai, por engano. Eu continuava chegando em casa tarde, sempre carregado pelos amigos e completamente bêbado. Pouco tempo depois, eu perdi meu emprego, padre. Consequentemente, perdi minha autoestima, pois minha mulher é quem nos sustentava.
Minha esposa só orava e pedia a Deus a minha mudança. Tivemos um filho, Giovanni, que crescia me vendo naquela situação. Eu sentia vergonha de mim mesmo, padre, até que comecei a frequentar os alcoólatras anônimos. Com o apoio dos amigos que viveram a mesma situação que a minha, com a força de minha mulher e com o amor do meu filho, consegui parar. E hoje, padre, já faz 16 anos que não coloco nada de álcool na boca, graças a Deus. E aí a história do Evangelho se atualizando na vida do José Maria. Muito tempo com essa doença que é o alcoolismo, mas ele foi curado. Foi tocado por Deus, foi curado com a graça de Deus e hoje é um novo homem, José Maria. Parabéns pela sua nova vida, parabéns porque você conseguiu resgatar a sua família, a sua autoestima, o seu amor próprio. Parabéns mesmo, José Maria, e obrigado por você também contar a sua história. E que muitas pessoas que estão vivendo este drama do alcoolismo também possam ser vitoriosos. Nós podemos vencer, não é, querido? É, padre, ele teve um apoio muito grande da esposa também, né? Que ia na igreja, trabalhou, não desistiu dele, né? O apoio da família é muito importante. Então, a fé da esposa, da família, a fé da esposa, né? Você que tem um marido, tem alguém na situação parecida, não desista de quem você ama, não, porque Jesus pode mudar qualquer situação. Vamos cantar? Vamos. E assim, eu acho que ela cantava isso, né? Essa música na igreja, que todo mundo conhece, que está no CD Rosário de Maria 2, né, padre? Padre Abélio, padre querido Abélio. Filho, Altieres Barbieiro, Cláudio Fontana, nosso grande amigo, estão parceirão nesse CD Rosário de Maria, Mistérios Luminosos. E essa música... Glória a Jesus na hóstia santa. Glória a Jesus na hóstia santa, que se consagra sobre o altar, e aos nossos olhos se levanta, para o Brasil abençoar, que o Santo Sacramento, que é o próprio Cristo, que é o próprio Cristo Jesus, seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz, seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz. Querido, vamos preparando então o copo com água, vamos pedindo a bênção de Deus através da água. O copo com água já está aí, já está preparado, ou a jarra, como disse o Quirino. Então vamos pedir a Deus que abençoe a água que você vai tomar com muita fé mesmo, porque Deus pode curar. Claro, você não vai parar o seu tratamento, não vai deixar os seus remédios, mas vai usar a água abençoada como um recurso, como um elemento de Deus também para ajudar você. Que Deus abençoe esta água, fonte de vida e princípio de purificação, que ela se torne remédio, curando as feridas da mente, do corpo e do espírito, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Amém. Que bom, nós já estamos terminando o programa, que bom que nós estamos aqui, né? Na TV, mas... infelizmente o tempo é curto. Mais uma missão cumprida, né, padre? Oh, graças vou, a Deus. Vou sentir saudades. Amanhã estamos de volta. Amanhã a gente está de volta, então, com o programa Em Sintonia com a Fé. Eu quero agradecer mais uma vez à Associação Milícia da Imaculada, agradecer ao Frei Sebastião Benito Coalho, que nos acolheu aqui para fazer esse programa, nesse, né, lugar lindo. Lindo, agradecer toda a equipe da Associação Milícia da Imaculada.
Agradecer a Ultrafarma, ao Sidney Oliveira, a toda a equipe também de Pernas Vídeo Produções. Que Deus abençoe. Amanhã a gente volta. Amém, se Deus quiser. Que o Santo Sacramento, que é o próprio Cristo Jesus, seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz. Seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz. Amém. Amém.